las traídas, mano. Essa aqui é grandão, né? Olha, tem caralho de traíra, olha, caralho de traíra. Doze ou menor, viu? Ei, quanto é essa piabinha? Quanto é? Tá de R$8 só o quilo. O quê? R$8 só. Eu vou mandar daquele velho, eu vou filmar igual aquele velho. E aí, meu filho, tudo bem? Tá com sede, mano. Não, o nome desse peixezão aqui, como é o nome dele? Quanto? Quanto é o quilo desse bicho? R$12. R$12. É, né? Aqui é o carazão. Quanto é que tá o quilo do carazão? R$15. Hã? R$15.